lá um kit legal aqui. Um kit legal pra pessoa ter no motorhome, ó. Como eu falei pro pessoal, ferramenta pra você ter no carro, ó, chaves de fenda, já vem com um cabo de transfusão aqui de energia, o famoso cabo de chupeta, tá? Um kitzinho legal. Outro kit pra você ter aqui, ó. Você que viaja, gosta de viajar por uns lugares meio ermo, kitzinho pra você fazer o remendo do pneu do teu carro. Parte de borracharia, ó, aquelas preguicinhas pra você. Isso aqui é bom até pra você ter em casa, uma preguiça dessa daqui, ó. Às vezes você quer levantar o carro pra você arrumar alguma coisa. Desde as menores aqui, ó, aqui, ó. R$99 uma ferramenta dessa daqui, muito barato. Tem mais barato ainda, R$66. Aqui, o Michelangelo, dá uma olhada aqui, cara. Como eu tava falando nos vídeos anteriores, olha que legal. O bom da loja do mecânico é isso, você chega, tem assim, ah, eu quero comprar um carregador de bateria, não tem um. Tem uma enormidade, tem uma sequência, tem pequeno, tem grande aqui do outro lado, ó. E aí tem várias marcas diferentes de carregadores, modelos. Ah, eu quero comprar, eu quero organizar minha garagem, eu quero organizar minha oficina. Tá aqui, ó. Dá uma olhada nesse kit aqui, vem ver isso daqui, ó. Olha que legal isso daqui, cara. Você tem um kit desse daqui dentro da sua garagem, ó. Ó. Tudo organizadinho. Estilo aqueles kits americanos, hein? Exatamente, isso daqui é um kit americano. E olha o detalhe, Michelangelo, encosta aqui, ó. Forte G. Então, assim, esse kit aqui, com certeza, é o melhor preço. Você não encontra em outro lugar. Você não encontra em outro lugar. É o melhor preço que você encontra aqui na loja mecânica. Ó, esse daqui a gente tem lá na... Esse aqui a gente tem lá na garagem Motorhome Sonho, que é o quê? Os balcão. Os balcão reforçado, ó, madeira reforçada. E é um balcão para você conseguir trabalhar. E, como eu tava falando, posta aqui. Você consegue aqui tanto ferramentas pequenas como ferramentas grandes, enormes. Como, por exemplo, ó, os elevadores. Para você que tem oficina, elevador, gerador, máquina de balanceamento, compressor. Lá na garagem Motorhome Sonho, a gente tem um compressor desse daqui, ó. Exatamente igual esse daqui, ó. Michelangelo, você sabe para que serve essa ferramenta aqui, cara? Não faço ideia. Não faz ideia? Sério mesmo? Essa ferramenta aqui é o seguinte, ó. Você que trabalha com construção civil e quer fazer aquele chapisco na parede, isso aqui é uma ferramenta de chapisco, ó. Esse bojo aqui, ó, você coloca a massa aqui dentro, a massa bem mole. Você vai precisar de um compressor, né, para ligar aqui, e você vai apertar aqui, ó. Quando você apertar aqui, ó, ele vai sair massa por aqui, ele vai sair o cimento, né, a massa. E aí você vai chapiscando a parede. Antigamente, meu pai é pedreiro, você sabe, né, o Michelangelo? Sim. Meu pai ia chapiscar a parede, aí ele tinha que fazer a massa bem molinha, preparar a massa bem molinha. Aí ele pegava uma desempenadeira ali, aí ele pega a massa molinha e vai chapiscando a parede, vai chapiscando. É uma velocidade, tem que ter uma velocidade enorme, porque a massa, ela é muito mole. A massa para chapisco, ela tem que estar bem mole mesmo. E aí ele colocava a massa na desempenadeira, já começava a cair de lado. Aí ele tinha que ser rapidinho para jogar. E uma dessa daí salvaria a vida dele, né? E aí meu pai passava dias, um dia, dois, três dias chapiscando na casa. Quando chegava no final, ele tava com o braço. Meu pai reclamava pra caramba, porque, cara, imagina você passar três dias, Michelangelo, chapiscando parede, irmão, fazendo esse movimento repetitivo. Cara, começa a zoar todo o seu braço. Isso daqui, ó, meu pai chapiscaria uma casa inteira em questão de horas com um negócio desse daqui.
Paranavaí, dicas aqui, aqui muito boas, hein? Isso é um negócio legal, né, Michelangelo? Porque hoje em dia, o bem mais caro que você tem hoje é o tempo. O tempo é o mais caro que você tem. É o que você tem de mais valor. É o seu tempo. O que você tem de mais valor é o seu tempo. Anota essa dica aí. E isso daqui, ó, faz você economizar tempo. Você vai fazer uma obra, aí você vai demorar dias para você chapiscar uma parede. Ali você faz em questão de horas. Vamos mostrar aqui as máquinas. Galera, ô Michelangelo, você sabe o que é isso daqui, cara? Essa ferramenta aqui, ó. Essa ferramenta aqui, sabe o que é isso daqui? Não. Isso aqui é pra quem trabalha com funilaria, é o famoso ciborgue. O cara prende embaixo do carro, ele consegue esticar o carro. Quando o carro dá aquelas pancadas, ele consegue voltar o carro pro lugar que isso daqui. E aí, galera, tem de tudo aqui, viu? Ó, máquina pra balanceamento. Da marca Forte G. Com certeza aqui, ô Michelangelo, é como eu já falei anteriormente aí, o melhor preço. Pra você que tem centro automotivo, aí a galera quer trabalhar com carro, aqui consegue o melhor preço. Outra coisa legal pra galera que tem centro automotivo, borracharia, é isso aqui, essa máquina aqui, ó. Isso aqui é pra trocar pneu, isso. E essa aqui é completona, monta, desmonta. Faz exatamente tudo. E, ó, a galera que trabalha com mecânica, né? Ó, máquina de fazer limpeza e teste de bicos, né? Bicos injetores, hoje em dia... Antigamente não, mas hoje em dia todos os carros é tudo injeção eletrônica, né? Então... O cara que trabalha com mecânica não tem uma ferramenta dessa daqui. Se for no seu mecânico, se ele não tiver uma ferramenta dessa daqui, desconfie. Isso aqui é para pintura também, né? Funilaria. Exatamente, aqui é para a galera fazer aquela pintura e acelerar o processo, né? Acelerar o processo aí. Olha, galera, o tamanho desse compressor de ar. Galera, é o seguinte, o Noel, o gerente aqui da loja do mecânico Jundiaí, trouxe a gente aqui para dentro do estoque, o centro de distribuição, o CD da loja do mecânico aqui de Jundiaí. E aqui, o legal é isso, o que eu falei aí durante todos os vídeos, que é o quê? É uma loja onde você encontra todo tipo de ferramenta e com variedade. E os caras têm essas ferramentas à pronta entrega. Você pode sair, vir até aqui, comprar a ferramenta e levar na hora, colocar na tua caminhonete, no teu carro e levar embora. Além desse centro de distribuição que tem aqui em Jundiaí, na loja física, né, tem o centro de distribuição, que é o central da loja de mecânico, que fica em Cajamar, tá? Lá é um mundo enorme. Eu gravei vídeo lá no centro de distribuição lá em Cajamar, e assim, lá dentro é uma coisa de primeiro mundo, fora do sério. Tem várias empilhadeiras andando para lá, andando para cá, corredores. Tem um sistema de última geração, que é um sistema de organização de ferramentas. Então é muito legal, porque você compra via internet, você compra aí da sua casa, e a gente muitas vezes não tem a noção de como que funciona, né? A gente entra aqui no celular, aí lá no computador, compra, e a gente não tem a noção de como que funciona tudo isso daí. Cara, quando você fechou a compra, ou do seu computador, ou do seu celular, tem toda uma equipe enorme que vai garantir que essa ferramenta, esse equipamento chegue até a tua casa. Então, esse sistema envia lá para Cajamar, envia para lá, o pessoal vai separar, embalar, conferir para ver se não está quebrado alguma coisa, assim, alguma avaria, vai conferir tudo bonitinho e vai mandar para você aí com todo conforto. Isso é legal porque, assim, nos dias de hoje, a gente tem aí
muita coisa na internet, muita informação, mas o pessoal não sabe como é que funciona. Você compra uma ferramenta muitas vezes e quem está te enviando é uma empresa de fundo de quintal que não tem estrutura nenhuma, o cara vai te mandar uma ferramenta ruim, e aí a loja do mecânico não. Eu estou falando porque eu fui no centro de distribuição lá em Cajamar e eu vi como que funciona todo o processo de separação, entrega, distribuição. É uma tecnologia enorme. Não é por acaso que a loja do mecânico é a maior loja de ferramentas da América Latina. Não é por acaso que ela leva esse título, não é por acaso que ela leva esse nome, beleza? Então é só uma dica para vocês entenderem um pouco como é que funciona os bastidores de uma loja nesse porte aqui, nesse tamanho. Olha aí, galera, vocês que acompanharam essa sequência de vídeos aqui que eu gravei aqui na loja do mecânico aqui em Jundiaí, você que gostou já clica no joinha, você que quer conhecer mais, não precisa de repente vir até aqui, você pode entrar aí no site da loja do mecânico, comprar essa quantidade de ferramentas aqui através da internet, tá? E agora eu vou passar para vocês o nosso cupom de desconto aqui da loja do mecânico. Você que quer comprar ferramenta aí da tua casa, via internet, aí você vai utilizar o nosso cupom de desconto e vai ter um desconto ainda maior, tá? O nosso cupom de desconto é o MOTORHOME02, MOTORHOME02. Ou você pode colocar MOTORHOME03, ou MOTORHOME04, ou MOTORHOME05, ou MOTORHOME06. Todos esses cupons aí, vocês conseguem descontos exclusivos aqui na loja do mecânico, beleza? Você que curtiu, já clica no joinha, segue a dica e é isso aí. Tamo junto, forte abraço, positividade sempre, valeu!